Bom, gente, hoje é um dia muito especial para mim. Como vocês sabem, desde 1998 eu tenho estudado em Portugal e comecei a ter em relação a Portugal um carinho muito grande, não apenas pelo fato de os meus familiares serem provenientes de Portugal, mas também pelo modo como eu fui tratado quando estudava por lá e continuo estudando. Sendo assim, para mim, é de um prazer imenso ter aqui um professor catedrático. Quem conhece Portugal sabe da importância de ser um professor catedrático, professor doutor Diogo José Paredes Leite de Campos, professor catedrático na Universidade de Coimbra, com várias outras titulações, vários outros doutorados. Nós vamos, durante a conversa, acompanhar isso. E também agradecer ao meu amigo, o professor doutor Fábio Luiz Gomes, doutorando e mestre em Direito Público pela Universidade de Coimbra. Muito obrigado por terem vindo. Obrigado. Obrigado, nós. Obrigado. Sempre com o microfone. Nós agradecemos. É um prazer muito grande essa parceria que nós fazemos. Aqui eu falo em nome da Juferj com Fabrício, Dr. Fabrício Fernandes Castro, ex-federal. Também falo em nome da Universidade de Coimbra, como aluno da Universidade de Coimbra e da professor da Uni La Salle, Centro Universitário La Salle. É uma honra muito grande estar aqui presente com o meu professor, Diogo Leite Campos, meu orientador de mestrado e doutorado. Eu acredito, né, professor, que essa primeira iniciativa aqui em Recife será uma primeira de várias outras, tanto no Rio de Janeiro quanto também em Portugal. Vai ser seguramente. Os brasileiros que já estiveram em Portugal, que nos deram esse prazer e essa honra, sabem quanto o Brasil é amado em Portugal, considerado em Portugal, nomeadamente no nível universitário do direito. O Brasil tem excelentes juristas em todos os campos, e os brasileiros que vão para Portugal, tanto para Lisboa como para Coimbra, dão o melhor de si e revelam um meio jurídico extraordinário. De maneira que a nossa intercomunicação será sempre muito bem-vinda e muito útil para ambos os lados. Muito obrigado, professor. Então, a nossa metodologia. Nós vamos conversar um pouco sobre a sociedade. O que Portugal e Brasil, em termos de sociedade, possuem em comum e aquilo que efetivamente possuem de diferente. Depois, nós, e dentro da conversa sobre a sociedade, nós vamos falar sobre a linguagem, sobre os nossos idiomas, nossos pontos comuns e pontos diversos. Depois, nós vamos falar um pouco sobre política, afinal de contas, esse grupo, né, Política e Tributação, é o nome dele, registrado no CNPq desde 2004. Então, nós vamos falar um pouco sobre política europeia, o que vem ocorrendo em Portugal, na perspectiva do professor Leite Campos, na perspectiva do professor Fábio, que vem ocorrendo na Espanha, na Itália, na França, na Alemanha, enfim, vamos falar um pouco de Europa, com a certeza de que vamos conversar de uma maneira didática, fácil, que se possa compreender sobre o que ocorre na União Europeia e nos seus estados, nos estados que compõem a União Europeia. E depois nós vamos conversar sobre direito, propriamente dito. Nós vamos procurar entender sobre como funciona a organização, a estrutura e funcionamento da justiça em Portugal, da justiça na França, em alguns países da União Europeia e, claro, tentando, nem sempre é fácil, comparar com o que existe no Brasil. Então, vamos começar sobre linguagem. E aí, professor, o senhor chegou no sábado à noite, quase madrugada, não é? Mas o senhor já tem uma grande experiência aqui no Brasil. Dificuldades com relação ao idioma. Existem palavras que não são idênticas em suas acepções. São, há palavras, algumas palavras muito diferentes. Mas eu devo dizer que o meu choque cultural não é quanto à língua, porque sendo a minha mulher brasileira, de Minas, o brasileiro é corrente lá em casa.
E os meus cursos de mestrado e de doutorado, tanto em Coimbra como em Lisboa, sempre tiveram um número muito elevado, normalmente maioritário, de estudantes brasileiros e brasileiras de todo o país. Portanto, sob esse ponto de vista, perfeitamente normal. O que há é palavras diferentes, mas numa linguagem coloquial, numa conferência universitária, na leitura de um livro, é a mesma coisa. Há menos diferenças entre o português do Brasil e o português de Portugal do que entre o inglês da Inglaterra e o inglês dos Estados Unidos. Então, esse tratado sobre normas ortográficas, será que ele era necessário? Portugal vem cumprindo esse tratado, porque a ideia era dar uma certa uniformização entre os estados de língua portuguesa. E aí vieram normas ortográficas nesse sentido. Será que nós criamos um problema onde não existia? Eu julgo que criámos um problema onde não existia. Para já, países tão importantes como Angola, que estão muito ligados ao português de Portugal, viram com maus olhos esse acordo ortográfico. Depois, esse acordo ortográfico visava simplificar alguma escrita. Uns Cs, uns Ps, duplas consoantes, etc. E isso era importante para nós, portugueses, porque a nossa língua, o português de Portugal e do Brasil, está muito próxima do latim. Isso era, e essas duplas consoantes e outras formas de se exprimir, eram muito próximas do latim, sem razão para as ultrapassar. Quando, na realidade, o problema está não na ortografia, mas na sintaxe. Portugal é talvez o único país da Europa que põe os pronomes pessoais depois do verbo. Eu apontarei, por exemplo, a expressão dir-lhe-ei. No Brasil, dir-se-ia, penso eu, lhe direi. Em França, dir-se-ia, je lui dirai, etc. Portanto, esta é que é a diferença fundamental. E, digamos assim, é muito característica do português. Se nós quisermos ir para uma unificação verdadeira da língua, tem de se aumentar muito o intercâmbio cultural entre ambos os países. Não ficarmos só pela ida de uns estudantes brasileiros para Portugal, de uns portugueses para o Brasil, de umas telenovelas, hoje aliás cada vez menos frequentes, de uns livros de grandes autores brasileiros, mas tinha de se fazer um esforço constante de interpretação e de integração. E por outro lado, mas isso é uma coisa que acontece em todos os países, os brasileiros, para linguagens técnicas e não só, estão muito sujeitos à influência dos Estados Unidos. E nós muito menos. Para nós a cultura americana é muito menos importante do que é para o Brasil. E aí eu perguntaria, professor, um colega nosso, passou muito tempo na Alemanha, um professor titulado da Universidade de Brasília, ele, uma certa oportunidade, recentemente, chegou e me disse: olha, Hélio, eu escrevo em alemão, só que quando eu escrevo em alemão, poucas pessoas leem. Então, eu vou começar a escrever em inglês, porque escrevendo em inglês, o universo atingido é muito maior. É possível, diante do mundo atual, não termos essa perspectiva de aproximação com o inglês, professor? Ora bem, o inglês da Inglaterra, o inglês tradicional, é uma língua lindíssima. Só que é que hoje, tanto na Inglaterra como nos Estados Unidos, na vida normal mesmo dos negócios, usam-se uns escassos milhares de palavras. É um inglês empobrecido. Pronto. Eu não vejo inconveniente em, de modo nenhum, em nós lermos e escrevermos obras em inglês, sem privarmos os nossos países de obras na língua nacional. Eu terminei uma tese de filosofia em Salamanca e foi-me sugerido que a pusesse em inglês, quando eu pensava pô-la só em português e em espanhol, porque hoje o inglês lido é dominante. Se eu preciso de um livro muito esquisito do século XIII, num país qualquer, eu encontro facilmente em inglês naquelas entidades que distribuem livros pela internet. Portanto, hoje,
Vamos lá ver, hoje há três línguas que são faladas fora dos respectivos estados de origem. É o português, o espanhol e o francês. Mas mesmo grandes autores jurídicos franceses estão a publicar as obras deles em inglês. E os italianos, só se fala italiano lá naquele maravilhoso país que é a Itália, têm revistas, obras, tratados, etc., em inglês. Eu faço parte da comissão de redação de diversas revistas italianas em inglês. Ora bem, eu julgo que nós temos de pensar e criar nas nossas línguas. Mas depois podemos, e talvez devamos, para tornar a nossa obra universal, publicar em inglês. De algum modo o cristianismo passou por isso, quando começa a escrever em grego e em latim. Talvez o cristianismo não tivesse a dimensão que tem hoje se não utilizasse do inglês da época, no caso o grego e o latim. O senhor concordaria com isso? Concordo plenamente. Se tivesse sido divulgado no aramaico do tempo de Jesus Cristo, quer dizer, tinha ficado reduzido a uma pequena população ali na área. Teve de usar línguas veiculares. O português no século XVI era uma língua veicular. O espanhol também era. Mas desde fins do século XIX, por influência dos Estados Unidos, não foi tanto por influência da Inglaterra, pois hoje discute-se, fala-se, pensa-se, etc., em inglês. Eu não, repito, não vejo inconveniente em que isto aconteça. Agora, o que acho é que, quando nós, a nossa língua mãe não é o inglês, podemos traduzir as nossas obras em inglês para prestar um serviço aos americanos, e aos chineses, e aos indianos, e aos japoneses que não leem as nossas línguas. Mas temos de ter consciência que fazemos parte de culturas bem definidas, portuguesa, a brasileira, a espanhola, a mexicana, etc., no meio das quais nós vivemos, para as quais vivemos e a quem tudo devemos. O resto é uma tradução. Eu tenho uma curiosidade, professor. Quando Dom João VI, decorrente da invasão francesa, optou, parece que foi uma opção inteligente, de transferir a corte para o Brasil. Eu digo inteligente na perspectiva do Brasil, porque eu entendo que não seja fácil para quem está em Portugal, com uma invasão estrangeira, ver o seu rei fugir da sua pátria e criar um Reino Unido com o Brasil. Mas ele também fez isso muito em função do poderio da Inglaterra. Então, como é que Portugal, que fez uma opção nesse momento crucial da história pela Inglaterra e não pela França, não é? Como é que Portugal conseguiu, digamos, resistir tanto, porque em Portugal as expressões inglesas são um tanto evitadas. Como foi isso que Portugal consegue evitar essa penetração inglesa tão forte? Eu devo dizer o seguinte, durante a nossa história, basicamente desde o século XIII, XIV, o nosso parceiro político e económico foi a Inglaterra, mas o nosso parceiro cultural foi a França. Quando eu era miúdo, em Portugal, a segunda língua era o francês. A cultura francesa era tão bem conhecida como a nossa. A inglesa nem sabia o que isso era. E hoje, as pessoas falam inglês sem conhecerem a literatura, a poesia, a história, a filosofia inglesa ou americana. O inglês hoje é só um veículo de comunicação. Agora, o nosso coração de portugueses não está de modo nenhum nem na Inglaterra nem nos Estados Unidos, por muito que respeitemos esses países. O nosso coração está em França, está na Itália, está largamente em Espanha, mas não nesses países. Então vamos começar a falar sobre os países da União Europeia. Portugal, inicialmente. Em Portugal existe um sistema, e parece que a partir de Paulo Portas, que foi um vice-primeiro-ministro, chamado de Geringonça, onde o Bloco de Esquerda, o Partido Comunista Português e o Partido Socialista, que não tinham o Partido Socialista, que perdeu a eleição para o PSD, mas conseguiu compor uma maioria com o Bloco de Esquerda e com o Partido Comunista.
Não se acreditava que essa união de esquerda fosse suficientemente forte para permanecer. Acho que já está uns 3 anos à frente do governo de Portugal. Queria que o senhor falasse um pouco, explicasse para nós o que é a geringonça, como é que ela vem funcionando. A geringonça, portanto, é uma maneira de obter maioria parlamentar através de 3 partidos. O Partido Socialista, o Bloco de Esquerda, que é um partido de extrema-esquerda, e o Partido Comunista, que é bem conhecido de toda a gente. Quem tem mais votos é o Partido Socialista, que é o segundo partido mais votado a seguir ao PSD. Mas o Partido Socialista precisa do Bloco de Esquerda e do Partido Comunista. Em alternativa, teria de se juntar ao partido ou PSD. Mas não se quis juntar na altura porque o PSD era o partido mais votado, portanto, queria ficar com o primeiro-ministro. E o PS não queria. Portanto, a maneira de fazer um governo em que ele fosse o partido maioritário no governo foi com a esquerda. Daí para dentro, o que é que tem sido feito? Naquilo que parece, aliás, erradamente, como fundamental de um país, são as finanças públicas. As finanças públicas têm sido geridas, digamos assim, de maneira tradicional, promovendo o equilíbrio financeiro, tentando diminuir a dívida externa, etc. Que é uma política que não agrada tanto ao PCP como ao Bloco de Esquerda, que são anti-equilíbrio, imposto pela União Europeia. Mas, em contrapartida, o PCP e o Bloco de Esquerda têm uma oportunidade que nunca tiveram até hoje, que é de entrar na vida política a nível do governo. E isso permite-lhes influenciar a sociedade através de valores que são os deles, como, por exemplo, o aborto, o casamento de homossexuais, etc. Eu não estou a criticar esta opção, estou a dizer que são, sobretudo, valores deles. Mesmo nesta matéria, há de vez em quando divergências, porque quando foi à Assembleia da República uma lei sobre a eutanásia, a lei não passou, porque teve os votos favoráveis da maioria do PS e do Bloco de Esquerda, mas teve os votos contrários de todos os outros, inclusive a do PCP. Mas este sistema convém tanto ao PS e aos outros dois que se vai aguentar até as próximas eleições. Em Portugal, existirão as eleições europeias neste ano e as nacionais. No próximo ano. Pela informação que eu tenho, porque eu busco ao máximo acompanhar o que vem ocorrendo quase que diariamente, é muito provável que o Partido Socialista saia ainda mais forte. Talvez precise, talvez não, fazer uma aliança. O Antônio Costa vem dizendo que pretende renovar as alianças com o Bloco de Esquerda e com o Partido Comunista de Portugal. Por outro lado, algumas notícias de jornal falam na possibilidade de um acordo entre o Partido Socialista e o PSD. O senhor poderia falar um pouco sobre isso? Eu julgo que um acordo entre o Partido Socialista e o PSD é perfeitamente possível, como aliás aconteceu no passado N vezes. Só que é que o Partido Socialista quer ter o lugar de primeiro-ministro, quer ser o partido que manda, digamos assim. E para isso terá de passar por umas novas eleições onde seja o partido mais votado. Nessa altura, o PSD, que hoje é o maior partido, e deixaria de o ser, deixa de poder exigir o lugar de primeiro-ministro. Pronto. Agora, vamos lá ver o seguinte. Esta situação, eu acho que até é bastante cómoda para o PS, na medida em que tem conseguido obter um equilíbrio com os partidos de esquerda, em que o PS faz força naquilo que lhe interessa, que é a política económica, a política financeira, etc. E os outros fazem parte força no que lhes interessa, que é a política social, os direitos da pessoa, as liberdades e tudo isso. Por exemplo, a questão dos contratos de trabalho por prazo determinado. Parece que essa vem sendo uma questão. Esses prazos, essas renovações de contratos de trabalho por prazo determinado vem, digamos assim, o que é determinado vem pelas constantes renovações se tornando menos determinados, quase que definitivos. Aí eu percebo que o Partido Comunista quer restringir isso. E o PSD
pretende, digamos, ou manter ou ampliar isso, porque foi feito a partir do PSD. E o Partido Socialista vem tentando um meio termo. E aí, com relação à reforma trabalhista, porque aqui no Brasil também se discute muito a reforma trabalhista. Em Portugal, me parece que o tema central seja esse, dos contratos por prazo determinado. Tem toda a razão. Em Portugal, eu diria que há três problemas fundamentais. Um é o desemprego, que tem diminuído muito em virtude do crescimento de prestação de serviços ligados ao turismo. Hotéis, transportes, animação, etc., têm recrutado muita gente. Embora a gente a nível do salário mínimo, pronto. Os grandes salários estão em crise. Mas o desemprego é um ponto fundamental. O outro aspecto é os salários. Os salários são muito baixos. Mas dizem os empresários e dizem o PS que não podem subir muito mais. Discutem 5 euros, 3 euros, 10 euros, pronto. Mas não se escuta muito mais do que isso. E outra é a duração dos contratos de trabalho. Este é um problema fundamental porque os portugueses, como aliás todos os povos, adoram segurança. Podem ganhar pouco, mas têm a certeza que vão ganhar aquilo até ao fim da vida. Isto é cada vez mais difícil em sociedades muito competitivas e muito informatizadas e muito automatizadas como são as europeias. De maneira que isto é um combate que se vai prolongar por muitos anos. Reforma previdenciária, professor. Então, eu também percebo que em Portugal, assim como na França, se discute o valor das pensões, os proventos dessas aposentadorias. Então, o que poderia falar sobre a reforma previdenciária em Portugal ou na França, porque eu sei que o senhor também viveu na França, não é isso? Esse é um problema particularmente difícil em quase todos os países europeus. Porque, por exemplo, em Portugal, 75% da despesa pública é com pagamento a funcionários públicos e prestações sociais. A capacidade de manobra é muito pequena. É muito difícil baixar esta percentagem, mas também é muito difícil aumentá-la. Portanto, em França, as pessoas são extremamente ligadas e muito ativas na defesa dos seus direitos ao adquirido. O que já têm não se pode perder de modo nenhum. O que convém é aumentar. Este também vai ser uma das batalhas futuras. Tanto mais que em toda a Europa, o que é que está a acontecer? Está a acontecer que a pirâmide etária se está a inverter cada vez mais. Em Portugal, dentro de uns anos, 40% da população terá mais de 65 anos e estará aposentada. E os outros países estão nesse caminho. Em Portugal, neste momento, o governo pensa fazer uma proposta no sentido de as pessoas, ao chegarem aos 70 anos, poderem, mediante acordo com o Estado, prolongar o seu período de trabalho ativo. Nas empresas já podem, no Estado não podem, mas está-se a pôr essa hipótese, porque nós temos de defrontar, quer dizer, a realidade de que metade da população não pode estar sem fazer nada, neste sentido, mesmo que seja por incapacidade, idade, etc., e merece todo o nosso apoio e solidariedade, como é que vamos sustentá-la? Perfeito, professor. Uma outra questão que eu queria destacar aqui é que, em uma certa oportunidade, eu estava para apresentar o meu trabalho de disciplina de doutorado para o Marcelo Rebelo de Sousa, atual presidente de Portugal. E aí estacionei o meu carro nas calçadas, o que é muito comum no Rio de Janeiro, muito comum em Lisboa. Só que quando eu voltei, o meu carro estava completamente arrebentado. Bom, aí eu peguei o carro e fui a uma oficina. E chegando até a oficina, o chefe da oficina me disse: olha, sabe o que foi isso? Eu pensei que ele fosse falar sobre a questão dos ciganos, né, dos romenos. Aí ele disse: não, isso é a democracia. Eu digo: mas como a democracia? Sim, porque na época de Salazar isso não ocorria. Aquilo foi um impacto para mim, não é? E aí eu pergunto: houve uma pesquisa no Brasil perguntando qual era o brasileiro mais importante, e aí professores universitários, inclusive, responderam que Getúlio Vargas, o Estado Novo.
e o Estado Novo foi copiado em grande medida de Salazar, que ficou cerca de 48 anos à frente de Portugal. E uma ditadura positivista, talvez, que acreditava que o melhor caminho da sociedade seria um grupo de pessoas esclarecidas levar a sociedade adiante. Pois bem, em Portugal também se fez uma pesquisa e se colocou como um dos principais, talvez o principal personagem histórico de Portugal, Salazar. Então, eu queria que o senhor falasse um pouco. Nós comentamos sobre a democracia, sobre as virtudes da democracia, sobre as dificuldades de uma democracia, e de repente, em Portugal, o principal vulto, Salazar. E no Brasil, o principal vulto, Getúlio Vargas, que aliás, 24 de agosto, agora, portanto, bem recentemente, nós estamos em 2018, fez 64 anos do suicídio de Getúlio Vargas. Queria que falasse um pouco, como explicar isso, professor? O senhor é um homem experiente, que lida com história, enfim, que lida com o Estado. Eu tenho encontrado esse discurso muito frequente em Portugal, cada vez mais frequente, como tenho encontrado esse discurso em outros países europeus, tiveram governos autoritários, alguns deles comunistas, e já começam a falar que aquilo não era tão mau assim, pronto, tão mau assim. O que é que acontece, pelo menos em Portugal? Em Portugal os políticos têm desiludido muito a população, porque não tem sido possível obter um plano capaz e eficaz de desenvolvimento económico, social e cultural. Porque nem tudo se resolve ao equilíbrio do orçamento do Estado. É preciso outros aspectos. E nós somos uma comunidade de valores e esses valores não têm sido suficientemente defendidos. Depois, os portugueses acham, mas isso com uma larguíssima maioria, que os nossos políticos, passados, presentes e futuros, são incompetentes. Não acreditam neles. Também acho que há aqui algum exagero. E depois verificam que, em certos aspectos, o tecido social se está a desfazer. Em certos aspectos. Droga, alguma violência, ainda muito pouca. Portugal é o terceiro país mais pacífico do mundo. Mas os portugueses gostam de rigor. E uma coisa que tem acontecido e tem feito um mal terrível à classe política são as acusações de corrupção, falsas ou certas, não sei, dirigidas contra muitos políticos eminentes. De maneira que os portugueses, alguns portugueses, muitos ou poucos, não sei, estão a entender que a nossa classe política ou é incompetente ou é corrupta e algumas vezes acumula. Acho que há aqui muito exagero. Mas, em Portugal, tal como na Europa, parece haver necessidade de novos planos políticos e sociais. E não se vê ninguém capaz de os levar à frente. Não se vê ideias novas. José Sócrates, ex-primeiro-ministro, de grande projeção, em Portugal ficou preso por cerca de um ano na Operação Marquês. Nós temos aqui no Brasil um presidente muito popular que também já está preso há algum tempo. Esse fenômeno de se prender personagens, quer empresariais, quer do mundo político, o que o senhor pensa a respeito disso? Que ninguém está acima da lei. E quanto maior é a hierarquia, a pessoa está na hierarquia política, mais deve, mais é responsável e mais deve ser punida no caso de não cumprir as suas obrigações. Agora, dizer que um político, pelo simples facto de ser popular, ou ter tomado 4 ou 5 medidas certas, ou ser uma pessoa inteligente ou coisa assim do género, está acima da lei, isto é o melhor caminho para a ditadura. Portanto, democracia significa muita atenção e muita responsabilidade sobre os que estão no cimo da escala política e social. Perfeito. Normalmente nossos blocos giram em torno de 30 minutos. Então, no próximo bloco, porque por incrível que pareça já passaram 30 minutos, eu queria falar um pouco sobre essa linha entre a democracia
e à ditadura. Lembrando que no mundo atual nós temos alguns líderes que são líderes fortes e muito polêmicos. Então eu queria conversar no próximo bloco sobre democracia e ditadura e sobre os outros estados da União Europeia e o que vem ocorrendo nesses estados.